Esse instrumento é o violoncelo, ele surgiu mais ou menos no meados do século XVII, pois antes disso ele era conhecido com outro nome, violoncino. Antigamente, no período barroco mais ou menos, ele tinha um papel, às vezes, de baixo contínuo, que é o instrumento que não para de tocar e dá harmonia para os instrumentos solari. Conforme o tempo foi passando, mais ou menos no período clássico, Boccherini trouxe o violoncelo para a parte melódica, onde foi feito concertos para ele, sonatas, e cada época que se passa, até os dias de hoje, ele ocupa um papel mais importante na melodia. O violoncelo é um dos instrumentos que mais assemelham à voz humana, e ele se encontra entre o segundo mais grave da família de cordas. Começa pelo violino, a viola, aí vem o violoncelo e termina no contrabaixo. O violoncelo tem uma extensão muito grande, ele pode chegar desde o grave até um agudo. E a afinação dele começa pela mais aguda, que é o Lá, Ré, Sol, e depois termina no Dó, que é mais grave. Uma dica muito boa para quem está começando é ter paciência e persistência, porque o violoncelo exige muito isso na hora de estudo. Porque não é pegar o instrumento e já sair tocando. Tem que ter todo aquele preparo, tem que ter toda aquela dedicação nele.